Salve, salve galera, aqui é o House e bem-vindos a mais um episódio de Planetary Confinement. Conseguimos aqui, galera, finalmente matar o Ender Dragon, pai dos Endermanos. Ah, cara, foi difícil, cara. Foi difícil pra caramba, cara. Nossa, porque a gente não tem armadura, não tem nada, galera. Eu tive que fazer umas espécies de teste, eu recriei esse mundo e fiquei fazendo teste nele pra tentar matar esse cara, cara. Antes de voltar pro save game, porque senão a gente não ia conseguir, cara. É muito difícil mesmo, galera. Eu vou fazer um esquema aqui, pra gente poder pegar um pouquinho de pedra e poder matar uns Enderman aqui. Deixa eu ver. Vamos fazer o seguinte, porque aí a gente pode fazer uma farmzinha de Enderman. A gente pode vir aqui e matar alguns deles. Se é que a gente vai precisar, mas eu acho que a gente nem vai precisar. É, eu acho que a gente não vai precisar, não. Deixa eu ver aqui. Aí, vamos fechar tudo aqui. Que a gente precisar pegar Enderman, Endermanos, a gente vem aqui e pega um pouquinho aqui com esse esquema. Se é que vai continuar aberto lá o portal lá, não sei se vai fechar o portal quando a gente voltar. Tem que ver isso aí também, né, Joe? Ô, Joe, que isso, jovem? Nossa, foi muito complicado, cara, muito difícil. Nossa, eu recriei, na verdade, o que que eu fiz? Eu recriei o mapa, né, no mundo hardcore, normal, e com as mesmas situações, com esse mesmo tanto de defesa aí do colete e tal, tudo parecido. E aí tentei matar ele. A dificuldade maior minha foi em conseguir mirar nos cristais que regenera a life dele, aqueles nas torres maiores. Eu demorei muito para pegar o esquema. Só que aqui, ó, eu não sei se vocês vão ver, tem um vidrinho nessa armadura, tá vendo? Aqui tem um vidrinho mais vermelhinho e um mais, não sei se vocês estão vendo o detalhe na tela. Esse vidrinho você tem que colocar ele na quininha, assim, mais ou menos, assim, ó, na quininha do negócio. Aí você vai descendo, entendeu? Você coloca ele nessa linha aqui e vai descendo. Aí a probabilidade de acertar é mais fácil. Você deixa meio que no meio, assim, ó, no meio do vidrinho, o cristal. Aí você atira. Teve uma vez que eu acertei 5 de uma vez só. Tuf, tuf. Só que não foi nas maiores, né? Tuf. Tuf, tuf, acertei 5, porque eu peguei as manhas de colocar a mira no cristal. É mais ou menos nesse detalhinho do vidro. É mais ou menos na metade, assim, ó. É mais ou menos na metade. Você consegue pegar. Certo? Vamos voltar pra casa, vamos ver o que vai acontecer aqui. Vamos embora, a gente pegou o ovo do Endermano e bora! Ué, tá bom. Aí! Voltamos! Ah, a gente pode ir pra lá quando a gente quiser. Que bom, que bom. Que bom, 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 bom. Haha, molecote. A gente tem aqui o ovo do Enderman, Ender Dragon. Deixa eu ver. Vou botar um bloco desse aqui de ferro. Vou deixar ele do lado da Criusa. É, mas não vou deixar assim não. Vou quebrar aqui. Isso, botar aqui. Será que dá? Do lado da Creusa! Aí sim, hein? Aí sim, mano! Mano, aí sim, galera! Bom, vamos lá então ao vídeo de hoje. O que a gente vai fazer hoje? Não sei. Não sei. A gente precisa de obsidian, parece, cara. Onde a gente vai conseguir obsidian? Como é que a gente vai conseguir obsidian? Agora eu tô parando pra pensar. Como é que diabos é que a gente vai conseguir obsidian? Caraca, cara. É verdade. Como é que a gente vai conseguir obsidian? Putz.
pensar. Deixa eu virar pra cá. Ops, água não. E tá, isso aqui pode ir pra cá também. Sobrou duas poções, cara. Nossa, eu peguei uma habilidade muito grande em desviar dele, galera. Você não pode tirar o olho o tempo todo do dragão. Não pode tirar o olho de jeito nenhum. Esquece tudo, fica só de olho nele. Só de olho nele. Quando ele for pra longe, você tenta matar os negócios e continua olhando pra ele. Nossa, acabou aqui com nossos rifles. Bom, tá, vamos ver o que a gente tem que fazer a missão. Open Fire. Vamos ver o que, que é aqui. Water Bottle, credo. Turrets, para proteger sua base, tem que craftar turretas para nós proteger. Turretas, cadê elas? Cadê elas? Ué? Deixa eu ver. Storage, Mike, Furnace. Obsidian Turret. Nossa, não tô enxergando direito. What the fuck? Que estranho. Tem um negócio ali no meio. Obsidian Turret. Tem um negócio no meio. Nossa, que susto. E Obsidian. Como é que a gente vai conseguir Obsidian, cara? Eita. Bom, pensando bem, a gente tava, tem as torres do End pra gente poder pegar, né? Será que a gente consegue? É, talvez seja isso. Tá, vamos lá. Que doideira. Caraca. Vamos ver se a gente consegue quebrar essas torres aí. Acho que é aqui mesmo que tem. Não tem como pegar obsidian. Vamos ver. Como é que vai quebrar com essa picareta? Parece que tá quebrando lá. Tá. Aí, boa. Caraca, cara. Demorei pra raciocinar, galera. É aqui mesmo, cara. Obsidian tá aí. Deixa eu ver aqui. O inscrito Vitor Hugo, aquele mesmo que passou aquelas coordenadas pra gente, ele passou mais um monte de coordenadas. Eu tô querendo ir nessas coordenadas que ele passou pra gente dar uma investigada, mas não nesse episódio. Acho que no próximo. No próximo a gente vai, porque preciso de água. Eu não tenho quase nada de água, galera. Por isso que eu não tô querendo ir agora. Tem só duas garrafinhas. É muito pouco. Então a gente tem que fazer aquele esquema de Bonimil lá, de ficar reproduzindo, mimimi, pra poder ter bastante água, né? Bom, pessoal, eu peguei aqui 10 obsidian. Eu não sei se isso tá bom, mas eu queria ver um negócio, cara. A gente precisa fazer um negócio antes, que eu não sei como é que é feito aquilo lá, que tá lá no meio. A gente vai ter que procurar isso aqui. Tá, desconstrutor obsidian. Ah, tem um negócio no meio que eu não consigo enxergar o que que é. Caraca, velho. Bone Croc. Grapple Hook. A espada e a picareta. Vamos ver. Tá. Sticks, ok. Ah, é isso aqui, ó. Obsidian Turret Base. Obsidian Turret Top. Deixa eu ver. São uma, duas, três, quatro obsidians. Achei, ó. E aqui são mais 4, então são 8. Acho que a gente vai pegar um pouco mais, só 10 não. Vou pegar 16, o que, que vocês acham? 16 eu acho que tá bom, cara. Era isso que eu tava procurando, tava achando. Tá, mas calma aí. Calma aí. Tá, mas calma aí. Vai duas barrinhas ali. E vai... barrinhas, bom. Precisa de... aquele minério lá. Então não é nada de... muito difícil de conseguir, não.
Certo, então eu vou pegar mais aqui mais algumas obsidians, vou pegar já aquele minério, quando tiver com tudo em mãos, a gente volta. Boa, galerinha, tudo de voltas aqui. Eu e a Creuza, né, Creuza? Eita, e agora tem o ovo do dragão aí. Tá de noite, eu tô deixando cozinhar a paradinha ali, tenho muito medo de passar aqui do lado aqui, cair lá pra dentro. E vamos aqui fazer mais um pouquinho dessa barra preta aqui. Que é bem cara, cara. Nossa, tomara que aquelas coordenadas lá que o Vitor Hugo passou pra gente tenha bastante minério. Porque, ô barrinha cara, é essa zinco aqui, ó. Nossa, muito caro isso, cara. Muito caro, muito chato. Toda hora tem que ficar pegando as coisas. São seis? Será que são seis o suficiente? Deixa eu ver. Tá. Opa, calma aí. Aqui. Aqui são duas, se eu não tiver cego, são duas, e aqui são duas, então quatro já dá. O que fez esse barulho? Estranho, né? Vamos pegar aqui nossas obsidians, onde que elas estão? Aqui. Mas precisa pegar um chipzinho desse aqui também. Vamos ver de novo. Open fire. Calma aí. Aqui, deixa eu guardar um pouco desses negócios aqui. Isso aqui. E essas barrinhas aqui. A gente vai ter que fazer outro baú, cara. Nossa. Você vai pegar essas barras de zinco e vem tanto negócio disso aqui que você não precisa. Olha, olha. Pra quê, cara? É muito desequilibrado. Muito desequilibrado a parada. Não. Desequilibrado. Tá. Na ponta. E nas pontas, ok. Aqui e um em cada ponta. E a gente tem Obsidian Turret Base, ou base, que seria a base da torreta. E a torreta top, deixa eu ver esse aqui direito. São três, é um formato de pistola. Ok, não vamos esfregar não, porque é perigoso você esfregar, que eu falo assim, você passar deslizando o mouse. Não faça isso porque é perigoso aparecer outro craft, tá? Nossa senhora, pra que que vai aparecer esses bichos logo agora, cara? Eu vou instalar a torreta bem aqui, ó. Agora a gente tem que esperar passar essa fadiga aí e esses bichos sumir, porque eles são muito rápidos e a gente fica muito lento, cara. Vou instalar a parada bem ali. Dá pra fazer outro, será? Precisava de duas barrinhas. Se tivesse duas barrinhas, a gente conseguia fazer outro. A gente, ó, por uma barra, cara. Por uma barrinha, a gente não vai conseguir fazer outro, cara. Por uma fucking barra. Fazer duas torretas, uma pra frente e uma pra trás. Vai faltar uma barrinha de nada, cara. Ah, que droga. A gente tem três, precisava de quatro. Tá, mas eu faço isso em off. Eu ia colocar uma aqui em cima aqui e uma ali, ó. Pra frente lá. Mas como aqui a gente não vem muito e tal, acho que não tem tanta necessidade. Ó, os bichos bugam. Ó, que negócio bugado. Os bichos escroto. A gente vai colocar mais pra trás, enviado pra trás mesmo, que é melhor. É mais jogo. Depois que eu coloquei esse ovo aqui, não tem nada a ver, mas depois que eu coloquei esse ovo aqui, começou a aparecer esses bichos direto. Toda noite aparece agora essa desgraça. Ai, morro. Já eles morrem. Com o sol chegar, aí frita todo mundo. E aí o que a gente vai fazer? A gente vai colocar aqui. Esses. Olha, nossa, tá muito lento, cara. Isso aqui não dá pra fazer nada pra enfrentar eles não, cara. Essa fadiga aqui. No próximo episódio, eu vou pegar aqui, eu vou ficar reproduzindo árvore ali fora. Vou ficar reproduzindo árvore ali fora, que a gente tem bone meal pra caramba. Vou reproduzir o máximo de coisa que eu puder. Eu vou até quebrar aqui assim, ó. Essas coisas eu vou levar pra lá pra reproduzir árvore bastante mesmo pra gente fazer água. A gente tá sem água. E aí a gente vai explorar as coordenadas que o Vitor Hugo passou pra nós aqui, né? Que tem um monte. É isso que eu quero. Caraca, esses bichos não sumiram ainda. Acho que agora sumiram. A fadiga tá passando. Vamos ver. Deixa eu já. Passou. Pronto. Boa. Boa, belezinha. Vamos instalar ela bem ali. Deixa eu tapar.
pra subir pela vinha, né? Bem ali, ó. Vamos ver se a gente consegue instalar bem ali. Se é que também aqui vai ser uma boa, né? Eu não sei. Deixa eu pegar aqui. Será que aqui ela vai conseguir abater os inimigos? Eu vou fazer. Eu vou instalar ela de frente. O que vocês acham? Vou instalar ela ali na frente. Aqui, ó. Deixar ela aqui, ó. Não sei se era 360 graus. Eu nunca vi esse item, cara. Vamos colocar ela bem aqui. Não, tem que fazer outro craft, burro. Tem que juntar as duas partes, né, ô? Tô pensando que eu tô jogando com mod. Com mod que essas coisas é possível. É. Deixa eu ver. Tem que juntar as duas partes, né? Deixa eu ver. Rapidamente. Cadê ela? Não. Não, enfim, eu acho que tem que juntar as duas partes. É só pôr aqui e pôr aqui. E a gente faz essa aqui, ó. Depois de colocar no lugar, você não pode mover nem quebrar. E agora? Bom. Será que aqui pode pôr aqui? Será? Eu quero proteção contra a nossa base aqui. Não quero lá pra frente. Vamos ver. Ho, lecote! Olha isso, cara! É da hora, mas. Não é muito da hora, não, cara. Porque ela fica atirando aleatório. Ah, se eu soubesse, eu tinha quebrado aqui. Se eu quebrar aqui, o que ela vai fazer? Acho que a gente vai perder, né? Não é. Deixa a gente ter outra e eu quebro essa daí. Ela não vai. Se eu quebrar. Se a gente quebrar ela, ela vai quebrar. Se a gente quebrar esse bloco aqui, ela vai cair ou ela vai ficar. Vai ficar. É, acho que ela vai ficar no alto mesmo. Se a gente quebrar ela, a gente perde ela. É, bem tosquinha, né? Muito legal não. Já vai ficar tirando aí o resto da vida, né? Ah, cara, pensei que era mais legal, cara. Nossa. Bom, galera, mas é isso. O vídeo de hoje vai ser um vídeo mais curto, porque essa semana eu tive pouquíssimo tempo, vocês viram aí, deu umas correrias no canal aí, doido. Mas no semana que vem eu prometo que a gente vai fazer. Caraca, velho, quem tirou o bloco daqui? Não acredito. Cê é louco, cachoeira. Cê é louco, cachoeira. Que isso? Olha aí, caraca, pai. Que isso, Joe? Ixi, vai queimar tudo aqui. Ih, meu filho. Para de queimar, para de queimar. Ah, não vai ter jeito. Não vai ter jeito, não. Vai queimar tudo, cara. Nossa, cara. Que isso, cara. Vocês viram aí? Olha os dois caras no meio da nossa cabeça, no meio do nada. Tá frito, velho. Deixa eu ver se eu acho. Nossa, já é parar a gravação. Vixe, Maria. Vamos ver se a gente acha aqui uns negócios aqui no chão aqui. Onde caiu esse negócio aí? Gerou esses minérios. Isso é bom, isso é bom. A gente já precisava daquele minério lá pra fazer outra torreta. A gente já pode até fazer a outra e já deixar ali na frente ali. Apesar que eu não gostei muito dessa torreta, não. É meio tosco. Ah, vai acertar bicho nenhum, você vai ver. Mas galera, então é isso. Eu vou terminar o vídeo por aqui. Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Já peguei esse negócio aí. Os caras falaram pra mim que pega segurando o shift. Ah, já peguei um aqui, né? O outro. Aí, peguei. Já tinha pego isso aí já. Certo, galera? Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa eu ver se tem mais algum item aqui. Ali. É, se gostaram, bora dar like, compartilhar com os amigos e se inscrever no canal. Um grande abraço a todos. Até a próxima e valeu! Vou acabar aqui do lado da torreta.